Fala pessoal, beleza? Hoje falaremos sobre os atores da novela O Mapa da Mina, que já se foram. Esta novela foi produzida e exibida pela Rede Globo, no horário das 19 horas, de 29 de março a 4 de setembro de 1993, com total de 137 capítulos. Escrita por Cassiano Gabus Mendes. Teve algumas participações como Maurício Matar, Carolina Ferraz, Carla Marins, Cássio Gabus Mendes, Malu Mader e Fernanda Montenegro. Agora, vejamos a lista de atores da novela O Mapa da Mina, que já se foram. Luiz Maçãs interpretou Bubi. O ator morreu dia 27 de julho de 1996. Ele cometeu suicídio, estava com 33 anos. Leina Crespi interpretou Dona Zuleika. A atriz faleceu dia 27 de maio de 2009. Em consequência de um câncer no esôfago, estava com 70 anos. Nair Belo, que fez papel de Zilda. A atriz faleceu dia 17 de abril de 2007, vítima de falência múltipla de órgãos. Além de atriz, também era humorista. Estava com 75 anos. Gianfrancesco Guarnieri, que interpretou Vicente. Morreu dia 22 de julho de 2006, vítima de insuficiência renal crônica. Fez diversos papéis na TV e no cinema. Sua última atuação foi na novela Belíssima, estava com 71 anos. John Herbert fez papel de Wagner. O ator faleceu dia 26 de janeiro de 2011, vítima de enfisema pulmonar, estava com 81 anos. Antônio Abujamra interpretou Nero. Faleceu dia 28 de abril de 2015, vítima de infarto. Ele teve grande destaque como diretor de teatro e apresentador de um programa na TV Cultura. Estava com 82 anos. Ada Jaseliov, que interpretou Olga, morreu dia 27 de outubro de 2015, fez inúmeros papéis na TV Globo, foi vítima de câncer, estava com 63 anos. Desirée Viñoly interpretou Bárbara, faleceu dia 21 de janeiro de 2018. Vítima de infarto agudo do miocárdio, a atriz nasceu em Nova York, estava com 52 anos. Lícia Magna interpretou vizinha de Zilda. A atriz faleceu dia 3 de julho de 2007. Um de seus papéis mais marcantes foi em Roque Santeiro, entre outros que fez muito sucesso. Estava com 98 anos. Deixe nos comentários, você gostava da novela O Mapa da Mina? Espero que tenham gostado do vídeo, e até o próximo vídeo!